Bom dia, gente. Meu cafezinho da manhã hoje, olha só como fica uma delícia. Essa crepioca investida. O queijo fica bem crocantezinho, gente, fica bem saborosa. Eu só como tapioca mais se for com queijo. Aí aqui um mamãozinho, um cafezinho. E aqui que não pode faltar meu café com Deus Paz. Que terminando aqui, já faço meu devocional, minha leitura, gente. Então é isso. Um bom café da manhã pra nós. E um bom dia. E hoje é quarta-feira.